A serva. Boa noite pra vocês que entraram agora. Eu tô começando a ensinar o tronquinho, tá, gente? Chocolate. Aí você põe 1% mais ou menos, né? Eu já coloco de olho mesmo, gente, tá? Thalita Oliveira tá te dando um boa noite, perguntando se tá tudo bem. Boa noite, Thalita. Tá tudo bem e vocês, né, gente? Nesse momento que a gente tá passando, né? Que Deus abençoe a família de cada um, que nos proteja, nos guarde, né? Que visite o lar de vocês, que seja abençoado, né? E que tudo isso vai passar, que a gente vai poder se abraçar novamente, se beijar, comemorar em família, né? Comemorar em família, porque com os amigos, que isso é muito importante. Então, eu pus o Micril. E agora eu tô desmanchando. O que é o Micril? É uma manteiga de cacau, né? Em pó. Aí ele vai começar a ficar duro. Quando ele começar a ficar duro, eu vou moldar aqui e vou mostrar pra vocês. A Magda Santos pedindo falar pra falar que ela entrou. Oi, Magda! É a tia do Vitor? É a Magda, tia do Vitor, eu acho. Uhum. Pessoal de Roraima está aqui, pessoal de Fortaleza. Boa noite, pessoal de Fortaleza, de Roraima. Pessoal de Salvador. Salvador, que delícia! Pessoal de, do Ceará. Ceará, que maravilha! Isso. Tá quente aí, gente? Aqui deu uma esfriada, viu? Ó, aqui já tá no ponto bom, tá vendo, ó? Agora, o que, que vocês vão fazer? Vocês vão pegar uma forma, bom. Vocês vão pegar uma forma e vão colocar papel manteiga, tá? E vai colocar o chocolate em forma de quadradinho. Pessoal do Rio também tá entrando. Boa noite, pessoal do Rio. Se tiverem dúvida, vão perguntando, tá? Tem que ser rápido, porque ele vai ficando duro. Aí você faz vários tamanhos. A Val, vizinha, tá mandando um beijo. Oi, vizinha! Tô te devendo pudim, hein, vizinha? Te juro, semana que vem eu faço, hein? Aí você coloca o tamanho que você quer. Aí agora ele vai começar a esfriar. Você vem com o garfo, vem, ó, e vem raspando, ó. Quando ele começa a ficar duro, espera mais um pouquinho, porque ele tá mole ainda. Tá vendo? Já dá pra fazer, né? Tá vendo? Você vem arranhando ele com um garfo. Espero que dê certo, né, gente? Porque quando a gente faz pra gente, dá tudo certo, né? Quando a gente vai mostrar ao vivo, o negócio vocês sabem, né? Aí você vem aqui, ó. Vendo? E vai puxando. Você que vai fazer as ranhuras no chocolate. E pronto. Aí agora é só deixar ele esfriar. Que agora eu vou colocar ele na geladeira. E quando a gente terminar o bolo, eu tiro e mostro pra vocês como é que fica. Viu como é fácil? Tá bom? Deixa eu pôr aqui um pouquinho. Oi, boa noite! A Thalita Oliveira está perguntando. Sim, Thalita. Eu tenho qual chocolate. Qual chocolate você está usando? Chocolate no bolo? O chocolate, acredito, do tronquinho? Do tronquinho? Isso. Eu uso o da Cical. O chocolate mesmo nobre, mas você pode usar, se você quiser, a cobertura. Tá? Mas eu, como eu já uso só chocolate nobre nas minhas receitas. Então, eu faço ele também com chocolate nobre. Eu tempero ele e faço com chocolate nobre. A Joana Bonassetti tá aqui, mandando um beijo. A Karine tá com você, que é sua amiga Deinha. Oi, Karine, tudo bem? A Samara tá agradecendo pra você responder. Imagina, Samara. Ó, aqui tá o ponto, eu gosto dele, tá bem... Aqui, pra mim.
Vamos lá, retornar aqui um pouquinho. Bem hidratado pra poder fazer o espatulado, tá? Isso. Ó, esse é o ponto, ó. Vocês viram? A Leozete de Piracicaba tá mandando um beijo, um abraço pra você. Leozete? Isso. Beijo, Leozete. Certo? A Erika Oliveira está perguntando, você tem ideia de quantos quilos tem esse bolo até agora? Esse bolo aqui, ele está com média de 2 quilos, 1.800, mais ou menos. Depois de confeitado, ele vai para mais ou menos 2.300. A Natália Araújo pediu para você mandar uma foto do produto que você temperou chocolate. Você pode só mostrar o produto que você temperou chocolate? Me criou? Isso. Esse é o produto, tá, Natália? A Érica falou, para um bolo de 1 quilo, chocolate com brigadeiro de leite de ninho, você me aconselha a usar qual tamanho da forma redonda? Então, 1 quilo. Então, eu não trabalho com bolo de 1 quilo, eu só trabalho com bolo de 1 quilo e meio. Então, a forma mínima que eu uso é de 15, você teria que usar uma forma de 12, entendeu? Aqui. Agora, depende também da camada que você vai, quantas camadas você usa. Eu, normalmente, meus bolos de 1,5 kg tem 2 camadas, se não for mousse. E se for mousse, então tem 3 camadas, né? Então, tudo vai depender do seu recheio, um recheio pesado, um recheio leve. Tudo isso interfere no seu peso do seu bolo. É, ela colocou que é o bolo de chocolate com recheio de ninho, tá? Bolo de chocolate, o ninho, brigadeiro de ninho ou creme de ninho? O creme de ninho é um pouco mais leve, o brigadeiro é mais pesado. Então você vai ter que fazer uma forma de 12 mesmo. A Valéria Moraes está falando, eu prefiro pagar para você fazer para mim. Ah, valeu, Valéria. É, o que eu ia falar agora? Nossa, fugiu, gente. Eu vou começar a espatular o bolo, tá? Eu uso a manga com um bico, perlé. E para você ter o mesmo tamanho na totalidade do bolo. E fica até mais fácil você espatular e deixar ele reto, tá? Eu vou ter que começar a fazer rápido, porque esse recheio de mousse trufado, ele é muito sensível, né? Ele não gosta de ficar muito fora da geladeira. Então, ó, você vai rodando a bailarina devagar. Não deixa tantos espaços para não criar ar, para te facilitar. Oi, fala. Gente, quem não... Só um pouquinho. Quem não me segue lá, tá? No Instagram. É @evesbonassete. A Lisiane Firmino está perguntando. É massa amanteigada? Qual é a massa indicada para ter um bolo com maior sustentação? Então, eu trabalho com massa pão de ló e massa amanteigada. Vai depender do recheio que você vai usar e do tamanho do bolo. Eu faço normalmente a pão de ló. Eu só faço a amanteigada quando o meu cliente me pede. Mas a minha massa pão de ló, ela tem uma estrutura. Você tem uma base de uma receita de uma massa que te dê estrutura para você trabalhar, que te dê segurança, entendeu? E outra coisa também é sempre quando você for trabalhar com recheios moles, com fruta, eu não trabalho muito com fruta caseira, eu trabalho com geleia. Você sempre tem que fazer a barreirinha de segurança, entendeu? Por quê? Eu faço a barreirinha de segurança com brigadeiro de moça. Sim. Thalita Oliveira perguntou, qual a largura da forma que você usou, minha linda? 15. Essa daqui é 15. Essa é de 15, né? Essa é de 15. Tia Ju, Manu e Lívia, estamos Oi, por linda. Aqui. Amamos vocês. Amo vocês. Geza Lima perguntou, qual a marca da sua bailarina? A minha bailarina é da Latinda, gente. Samara Lima perguntou, caso eu faça a massa amanteigada, tenho que usar margarina 80% lipídio ou pode ser manteiga mesmo? Então, aí vai depender da sua clientela e o que você atende, né?
A minha massa amanteigada eu faço com margarina, e de uma margarina com 80, mínimo 80%, com qualidade. Mas você também vai fazer uma massa, você pode fazer uma massa com manteiga. Eu não gosto com manteiga porque ela fica um gosto muito forte. Eu prefiro a margarina. Aí vai depender da clientela que você atende, porque tudo isso vai agregar no custo final do seu produto. Tá bom? Ok. A Magda tá falando que seus bolos são maravilhosos. Obrigada, Magda. Patrícia tá falando sucesso, Olá. Amiga. Obrigada, Patrícia. A Geisa tá agradecendo que você explicou. Imagina. A Fátima tá mandando um beijão pra você. Sucesso. Beijo, Fátima. Saudade. A Marinette Soares está perguntando, por favor, qual a diferença de usar o chantilly puro ou o chantininho? É mais gostoso. Ele te dá estabilidade. O ninho no seu chantilly te dá estabilidade, te dá um gosto incrível, tá? E aí, assim, e a qualidade, né? Você batendo um chantilly puro, ele não fica com essa textura lisinha pra você espatular, né? E o sabor, tanto que meus clientes que não gostam de chantilly, eles falam, nossa, Evelyn, eu não gosto de chantilly, mas o seu eu amei, eu adoro. Por quê? Eu uso... O chantilly que eu já uso tem um sabor bem gostoso, né? E aí você coloca um ninho, ele te dá um sabor melhor. E esse hidrata com leite condensado, então é uma combinação perfeita, né? Tem confeiteiras que hidratam com água, com o próprio chantilly, né? Mas eu gosto de hidratar com leite condensado. Ok. A Valentina, a Luísa e a Gi estão aqui. Sucesso, parabéns. Obrigada, meninas. Gente, eu tô nervosa, tá? Tô tremendo um pouquinho, mas daqui a pouco passa. Lisiane Firmino está perguntando, se você cobrir ele todinho com o brigadeiro, o pão de ló não é muito leve? Não entendi. Você pode fazer uma ganache com um brigadeiro e cobrir. Normalmente, quando eu fiz umas duas vezes o bolo. Eu não cubro ele com chocolate. Eu cubro ele com uma ganache. Você faz uma ganache e cobre ele. Porque o chocolate, ele não te dá estabilidade para você espatular. A ganache te dá estabilidade para você espatular, entendeu? Não sei se eu consegui responder a sua pergunta. Se eu não conseguir, você me pergunta de novo. Ou agora eu vou alisar aqui em cima, tá? Perfeito. A Joana Cakes está falando que a live está perfeita, ela está amando. Obrigada, Joana. A Samara Lima perguntou, você trabalha com glacê? Caso sim, passa a receita, please. Não, só chantininho. Só chantininho, perfeito. A Aline Lopes perguntou, qual chantilly você usa? Eu uso da Vigor, o Amélia, o Supreme. Ok. Que tem um gosto de baunilha e é mais adocicado. E assim, a estabilidade dele e o ponto dele, estabilidade, firmeza, não se compara. Eu não consigo trabalhar com outras marcas, tanto que ele é até difícil de achar. E quando eu não tenho ele, assim, eu tenho muita dificuldade, assim, sabe? Porque se acostuma a trabalhar com produto, com ponto, com tudo, né? Certo. Ai, gente, desculpa, tá? É no automático já. Hoje eu fiz tanto bolo, tô desde o semana passada tanto bolo, que a mão já vai automática. Ó, você pega a espátula, você gruda aqui o braço, quem gira é a bailarina, o seu braço fica parado, tá? Perfeito. A Fátima perguntou, depois de quantos dias pode-se usar o chantilly conservado na geladeira? Até quantos dias você pode utilizá-lo? Depois de aberto, sem ser batido, 3 dias. Batido, até 5 dias. Mas o meu não dura um dia. Eu sempre gosto de fazer bem fresquinho, né? A gente não ter problema, tudo. Quando você vai ter um bolo, se não tem uma encomenda muito grande... Você sempre bate em meio litro, né? Pra não ter esse problema de deixar. Porque eu gosto de trabalhar com produto sempre fresco. Mas você pode sim, tá? Ele sem ser batido após de aberto 3 dias e depois de batido 5 dias. A Isa Mirim perguntou, né? Oi, você vai fazer a decoração surpresa? Então, vai ser o tronquinho e
eu vou usar o troquinho de chocolate, mas eu vou fazer uma decoração surpresa pra vocês. Eu vou pintar, tá? Eu vou pintar. Ó, você tá vendo que ele já tá retinho aqui, ó. Você viu como facilitou você trabalhar com o bico na manga e fazer sempre certinho, porque na hora de você espatular, você não tem tanto problema dele ficar desnível, né? E então, o que você faz? Deixa eu falar pra vocês. Quando você passa a espátula assim, ó. É que agora já tá... Tá vendo aqui, ó? Que não tá pegando? Você nunca aperta a espátula. Você sempre inclui. Tá? Inclui o chantininho no local pra cobrir. Porque senão, você pode acontecer. Virar um cone ou um vaso. Tá? Então, sempre, ó. Alça. Gruda a asa aqui, como minha professora falava, né, a Déia, a Andréia Itacarambi. Quem não tem a bainha, o problema é seu, eu apoio na minha bainha, então eu apoio na minha bainha, entendeu? Apoia na bainha, segura a asa, quem roda é a bailarina, a mão fica parada. A Silvia Dias... Então... A Silvia Dias também está falando que não te conhecia, mas está amando. Ai. E está dando parabéns pelo seu trabalho. Obrigada, Silvia. Ó, agora eu vou fazer o espatulado. Eu vou usar essa espátula aqui. Essa espátula que eu mais trabalho. Eu amo esse trabalho aqui, gente. Desse lado e desse lado. Essa espátula é da minha amiga. Da minha amiga Deinha. Eli. Não sei se ela tá assistindo ou não. É da VM, tá? E eu vou usar ela. Aí é a mesma coisa. Mão parada, quem enrola é a bailarina. Tá vendo que tem alguns lugares que não pegou a espátula? Por quê? Porque tá faltando chantilly. Então, o que você vai fazer? Você vai incluir o chantilly. Você não vai apertar a espátula, porque senão você vai criar buracos no seu bolo. Oi. A Isa Mirim falou, perguntou, né? O que você acha necessário para um confeiteiro iniciante? Olha, iniciante, uma bailarina. É, o principal, uma bailarina. O bico 1M, o bico perlé. As formas, né? Pelo menos umas duas de cada. Eu trabalho com forma baixa, porque eu aso os meus bolos separados. Mas se você não tiver, você pode usar, porque é até mais rápido pra você. A forma mais alta de 12, mas eu trabalho com a forma de 5. As espátulas, umas duas espátulas, uma de alisar e uma de textura. Os corantes da FAB. Os pozinhos da FAB, que são maravilhosos, te dão um acabamento perfeito. Assim, os corantes, eles têm uma pigmentação, gente, espetacular. Espetacular. Eu falo aproximadamente tanto, mas vai depender das pessoas como comem, né? Porque tem gente que come um pedacinho só. E tá satisfeito. Tem gente que, como meu marido, come 3 pedaços. Eu como 2 pedaços, entendeu? E eu acho chato você regular bolo no aniversário, né? Mas é meu ponto de vista. Então, assim, é sempre bom você trabalhar com uma margem um pouco mais. Ainda mais o bolo delícia, que é o meu, tá, gente? Porque o meu não é porque eu faço, não. Meu bolo é delicioso. Se tiver minhas clientes assistindo aí, pode falar, viu? Que é muito bom. A Alexandra Oliveira está bem lisinho. Está, olha, gente, tá vendo? Se você hidrata, tem umas bolinhas ainda aqui que eu normalmente tiraria, mas se eu ficar aqui alisando muito, vai demorar muito a live, tá? Mas tá vendo, ó, como que fica o trabalho? Dá pra ver? Dá pra ver aí direitinho? Tá dando pra ver? Sim, sim, sim. Ó, aqui sempre você põe pra trás, tá? Que é quando você tira a espátula, pra trás ou pro lado. Eu tenho mania sempre de deixar pro lado, eu paro pro lado. Mas que não fique na frente pra não atrapalhar. Então, todo defeito que você deixa do bolo, você sempre deixa pra trás. Sempre trabalha à frente do bolo. Aqui, a Maria Aparecida Cordon está pedindo qual a sua receita de chantininho. Então, a minha receita de chantininho é... Eu uso 1 litro de chantininho e 6 colheres de ninho. Só isso. Chantininho, chantilly e 6 colheres de ninho. Bem gelado, bate até o ponto no meio soltar, tá bom? E depois você espatula ele. A Joyce Santana. Grava, na verdade, né? A Joyce Santana está falando que está amando o seu trabalho. Ai, muito obrigada, profissional. Obrigada.
obrigada. Explica mesmo. Muito bem. Paciente e calma. Ah, e ela... nos calma, né? Não sei até que detalhe, né, gente? Porque eu tô super nervosa, tá? Eu tô sumindo aqui às vezes, porque aqui é a bancada ali é a minha pia. Então eu vou jogando tudo pra lá, tá? Quem é confeiteira sabe, né? Que aqui fica tudo bonito e depois a pia fica daquele jeito que a Globo não mostra. E ela perguntou se você tem canal no YouTube. Não tenho, minha linda. Ainda não tenho. Joyce, ela não tem canal no YouTube, minha amiga. Mas é o seguinte, se você entrar lá no Instagram dela, @evesbonassetteconfeitaria, você vai ver lá os stories, né? Você vai ver todo o trabalho dela. Escreve aí no comentário, @evesbonassetteconfeitaria. Já escrevi, já. Ah, é? Ah, eu já escrevi, já. Eu vou escrever. É a primeira vez que eu faço live no YouTube, então eu não sei se dá pra fixar, então, tá? Mas entra lá no Instagram que tem. É, agora, gente, eu vou pintar com o... brilho lindo, maravilhoso, rosa seco. Pode falar. Vamos lá. Bastante, pra ele não escorrer, tá? Então, eu coloquei 2 colherinhas, vou colocar um pouquinho mais, ó, 3. Aí você vai mexer. Pode falar, ó. Vamos lá. Marúcia Cabral. Eu acho que tá bom, eu vou borrifar aqui atrás. Se eu achar que vai escorrer, a gente vai abrir e colocar mais um pouquinho, tá? A Marúcia Cabral está perguntando qual a diferença entre a solução alcoólica, né, e a álcool de cereais. O álcool, a solução alcoólica, ela é própria para você diluir, porque ela não entope a bombinha. O álcool de cereais, ele é um pouco mais forte, é para você fazer limpeza, tudo. Para você diluir é esse daqui, que ela não entope a bombinha. A Gesa Lima dos Santos Guimarães está elogiando, está ficando lindo. Obrigada. A Fátima... Gente, eu adoro esse brilho rosa seco. Não sei se dá pra vocês verem daí. Dá pra ver, ó? Dá. Ó, o brilho que ele tem, ó, já... Baixa só um pouquinho, ó, ele. Tá vendo, isso. Ó. Só um pouquinho mais o pozinho da FAB. Isso. Tá vendo o brilho que ele tem? Muito bonito. E agora é o sucesso, né, gente? É o rosa seco. Rosa gold, rosa seco. É a cor do momento. Eu só tô recebendo encomenda de bolo... rosa seco, rosa gold com dourado. A Fátima, que é a esposa do Marcos, ela tá perguntando, né? Ela tá falando parabéns pelo seu trabalho, que ela tá usando a conta do marido, mas é a Fátima. Ai, obrigada, Fátima. A Nizete Tavares de Almeida está perguntando se esse bolo é verdadeiro. Sim, ele é verdadeiro. Eu vou cortar, vou fazer vontade para vocês no final da live. Uhum. A Joyce falou, que pena, estou amando, mas pensa com carinho em criar um canal do YouTube. Ah, tá bom, eu vou pensar. É que no momento eu tô sozinha, gente, com tudo. Então pra mim é bem corrido um pouco, né? E agora nesse momento, né, imagina, gente, é filho, é casa, é marido, é cozinhar, é fazer os bolos. Então assim, eu tô uma loucura, né? Mas eu tô pensando assim, logo depois de passar tudo isso, vai ter bastante novidades pra vocês. Ó, agora eu vou aqui, ó, diluir, eu vou espirrar aqui, ó. O movimento da bombinha sempre é assim. Você nunca faça parada, tá? Porque se você fizer parada, ela vai fazer aquela mancha assim, ó. E nunca aperto demais, senão vai acabar com o chão de mim. Então você sempre vai fazer, ó, esse movimento, ó. Evelyn Lopes, a prima. Parabéns, minha xará. Trabalho impecável. Ó, ele não tá ainda no tom certo. Eu vou... um pouquinho mais, que ele tá escorrendo ainda. Tá. A Evelyn prima mandou aqui. Evelyn Lopes, a prima. Oi, Evelyn minha. Parabéns, beijo, minha xará. Trabalho impecável. A Thalita está falando que está ficando lindo, perfeito. Obrigada, Thalita. A Maria Aparecida Cordão pediu para passar a receita do chantininho. A Evelyn tinha passado anteriormente, vou pedir para ela repetir. Tá, Maria? Só um minutinho, vamos lá. É, você vai usar. Para 1 litro de chantilly, já falo chantilly, né, gente? Chantilly, você vai colocar 6 colheres de leite ninho. Ou o leite em pó da sua preferência. Eu uso o ninho porque eu acho que ele dá um sabor incrível no chantilly. Mas você pode usar o da sua preferência. Tá? Certo. A Joana falou que vai te seguir, que está amando o seu trabalho, ai, mandando obrigada, parabéns, Joana, né, pela sua live aqui na FAB e falando que você arrasa. A Nizete Tavares está perguntando se esse bolo é verdadeiro. É, sim. Bacana. Ó. A Mag... esse movimento, tá bem, gente?
A Magda está comentando aqui que o bolo é tão bom que não dá para comer só uma fatia, porque ele é maravilhoso. Obrigada, linda. Eunice Gomes da Silva está dando boa noite. Boa noite. A Ana Lúcia falou, olá, estou adorando a sua live. Obrigada. Qual a receita desse bolo? Esse daqui é um chocolate, é uma massa de cacau, com recheio de mousse truffado de chocolate meio amargo. Maurício Baga, que lindo, muito bonito o seu bolo. Obrigada. A Fátima, parabéns, Evelyn, sucesso, está muito lindo. Obrigada, Fátima. A Gesa Lima dos Santos Guimarães falou, não fique nervosa não, você está arrasando. Mas eu tô tremendo aqui, vocês não têm noção. O Maurício comentou aqui que você também... Eu morro de vergonha, gente. Quando eu vou fazer stories, eu tenho que mostrar o meu rosto no Insta. Gente, eu fico doidinha. Tá vendo, gente, como a cobertura é perfeita? A Ligaeta falou que você já está craque em live. Amiga, tô sim. Ó, eu vou fazer só mais um pouquinho pra ficar assim, porque não vai lá. A Samara Lima falou, quando acabar essa pandemia, vem aqui no Acre dar um curso. Ah, vou sim. Pode me chamar que eu vou. Maurício Blagra falou que amou o glamour, né, da chefe confeiteira de mão cheia. Ai, obrigada. Ó, acabou. Eu vou fazer só mais um pouquinho, gente. Isso que a gente tem que evitar, tá? Eu achei que dava mais, porque sempre fica um tom diferente. Mas é em cima... Eu vou fazer só mais um pouquinho para poder terminar em cima. A Marinete Soares perguntou, com que você molha os seus bolos? Eu molho com caldinha. Eu faço uma caldinha de água, eu fervo a água filtrada com leite condensado. Para bolo branco, para bolo de chocolate, é água, leite condensado e cacau. Glamour, e esse brilho, me fala? A Cristina Barreto, falou que você é linda, fique tranquila, está tudo perfeito. Agora eu vou pôr aqui, vou pegar lá, tá, gente, o tronquinho. Agora a gente ora pra dar certo, né? Se não der, a gente improvisa. A Alessandra Nossa, Cristina... Tá. Ah, peraí que eu vou focar aqui agora no tronquinho, como ficou pra vocês olharem. Estava na geladeira enquanto ela estava confeitando o bolo, tá? Enquanto ela estava pintando. Esse aqui agora é o trabalho. Você vai tirar aqui, ó. Você vai tirar ele, ó. Ele sai inteiro, ó. A Alessandra perguntou, né? A Alessandra Cristina. Olá, qual a marca da sua batedeira? Sou de Araraquara. Olha, eu tenho duas. Eu tenho uma Arno, que foi quando eu iniciei, e eu tenho uma KitchenAid, mas a Arno te atende perfeitamente para confeitaria, ela é muito boa, a Arno Planetária. A Célia Pavanello falou que a cor está linda, parabéns, está adorando a sua live. Obrigada. A Jaqueline Alves falou, está lindo, qual o tema? Surpresa, fica ligadinha que vocês vão ver o tema no final. A Cleonice Borges falou, esse rosa é muito lindo, fabuloso. É lindo mesmo, ele é fabuloso, né, gente? Deixa eu voltar aqui agora, gente. Eu amo esse rosa. Você pode também, uma dica, tá, gente? Quem tem medo de trabalhar com chantininho puro, de bater, porque quando você pinta, uma coisa que você encosta no bolo, na hora até de limpar, tá vendo aqui, ó? Ele aparece o fundo. Você pode pintar o chantininho um pouquinho, na cor do que você quer do corante. Porque na hora de você bater, ele não tem tanto, não aparece tanto, entendeu? É uma dica que eu dou. Também tinha no preto, no vermelho. Eu não coloco muito porque pra não amargar, né? Porque apesar que a Fábio, ela não amarga, mas tem cliente que acha que tem sabor residual. Então eu ponho um pouquinho só pra deixar cinza, meio rosinha, e venho espatulando. Aqui eu fiz com branco pra vocês verem que a cobertura é perfeita, gente. Se vocês quiserem espatular o bolo é branco, pintar de preto, ele vai ficar preto perfeitamente com os pó da Fabi, tá? A cobertura é muito boa.
desde que você faça a mistura correta e não escorra, tá? Aí você faz. Deixa eu ir aqui agora. A Evelyn vai só recapitular agora, mostrar a cor de novo que ela usou, ó, né? Aqui, que ó, o pessoal ainda tá com um pouquinho de dúvida. Você dilui ele na solução, na bombinha. Foi isso que eu fiz, tá, gente? Ó, eu usei a bombinha, peguei ele, diluí com a solução na bombinha e fui pintando ele, tá? Entrou também o Branco Moca, nosso cunhado. Oi, cunhado. Mando beijão pra ele. Beijo. Beijão, Branco. Ó, a Renata Lima perguntou, onde podemos comprar produtos da FAB? Tem um site específico? A FAB, ela não vende por site, ela vende pelas lojas, né? Então, você pode ver na sua região ou entrar em contato com eles e verificar qual a loja que revende o produto da FAB pra você adquirir. Tá bom? Aí agora você tem um elogio aqui, muito bonito. Obrigado, Joyce Santana. Fabi, atenção, a Evelyn tem que voltar muitas vezes. Não conhecia e já estou amando o trabalho dela. Ai, obrigada, linda. Isso mesmo, gente. Pede pra voltar, viu? Ensinar bastante coisa pra vocês. A Kessia tinha pedido pra gente mostrar a cor aqui, a Kessia Cruz, que ela chegou agora. A Evelyn vai mandar um beijo pra você também, Kessia. E é o rosa seco da Fabi, eu acho que você viu, né? É esse daqui, ó. Rosa seco da FAB, diluído na solução e pintado com a bombinha. Eu vou colocar agora, pode colocar? O tronquinho, tá, gente? Aí você vai montar a decoração como você quer. Aí você vai colocando ele aqui, ó. O Heitor Ribeiro, né, está assistindo com as filhas e estão amando o seu bolo. Manda um beijinho para elas, por favor, que é a Daphne e a Sophie. Espera um pouquinho. Beijo, Daphne e Sofia? Sophie. Beijo, Daphne e Sophie. Obrigada. Isso. O Pedro também pediu um beijo para Cecília, a irmã dele. Beijo, Cecília. A Ana Maria Santos perguntou, meu amor, me diz, se eu devo congelar o chantilly batido que sobrou? Eu não aconselho. Eu não aconselho porque depois eu já fiz um teste. Depois que você descongela, ele fica mole, ele não dá o ponto, entendeu? Então, assim, eu não gosto, eu prefiro trabalhar com ele fresco mesmo. A Maria das Neves está falando que você está arrasando e está te mandando um beijo. Obrigada, beijo também, Maria. A Erika Costa está perguntando qual espátula foi usada nesse bolo. Foi essa daqui, gente, ó. Essa espátula, a espátula da Eli, da VM. É lindo o trabalho dela, né? Ó, eu uso muito ela no meus bolos, porque ela dá um acabamento perfeito. A Erika Costa. Ela deixa bem lisinho pra você pintar depois, né, com o pó. A Erika Costa tá pedindo pra você mandar um beijo pra sobrinha dela, que é a Ayla, que ela está vendo com você. Beijo, Ayla. O Marco Severino, um beijo pra filhinha dele, que está completando um ano no domingo. Ai, parabéns, princesa, que Deus abençoe você muito, viu? A Renata Lima e a Patrícia Aires complementaram. É o jogo americano. Isso, falando. Isso, jogo americano. Obrigada, viu, gente? Fico nervoso. Muito, né? Obrigado, meninas. Fico nervoso. A gente tem um branco na cabeça, viu? Um branco na cabeça. Não tem noção. Eu já tô com a idade, já tá branco, né? Com nervoso ainda. Agora eu vou fazer um pouquinho de verde, porque a gente vai fazer umas folhagens aqui do lado do bolo, tá? Aí depois eu vou colocar o topo. Que é surpresa, fica aí. O Heitor também ajudou. Ele falou, é jogo americano de colocar nos pratos. Obrigado, Heitor. Obrigada, Heitor. A tia Socorro está falando, parabéns, tia linda da Coca, você está rezando. Oi, tia, obrigada. Ó, eu vou usar esse verde aqui, ó, para fazer a folhinha, tá? A Kessia Cruz perguntou a cor do pó. Eu vou mostrar aqui para você, Kessia. Kessia... É esse pó aqui, tá? Da FAB, na cor rosa seco. Gente, vou mostrar pra vocês a pigmentação, tá bom? Como é maravilhosa do corante. Porque, olha, eu pus só isso daqui, ó. Dá pra ver a mão aí, ó. Sim. Tá vendo? Vocês vão ver como que vai ficar. Ela vai agora hidratar ali. A Maria Aparecida Cordão está falando que está um amor, que você é muito gentil. Ai, obrigada. Aí a Conceição Celeste fez uma pergunta. Gostaria de saber se eu posso pintar o bolo
com o pó perito da FAB. Pode, deve. Você dilui ele da mesma forma e pinta. Todos os pós você pode pintar, tá? Ele é feito pra isso mesmo, pra você pintar. A Ana Lúcia... Ou usar em pérolas. Minhas pérolas, todas as minhas pérolas, os meus bolos, são pintados com um pozinho da FAB. A Ana Lúcia falou que está ficando lindo. Olha o tom que ficou, gente. Olha, um verdinho, coisa mais linda. Mas eu quero ele um pouquinho mais escuro. Então eu vou pôr só mais duas gotinhas. A Ana Lúcia, de Caxias, do Rio de Janeiro, está falando que está lindo e pediu para você mandar um beijão para ela. Obrigada, Ana. Ana Lúcia. Obrigada, Ana Lúcia. Eu vou deixar pra frente pra vocês verem o tronquinho, tá, gente? Que fica lindo, né? E vocês viram como é fácil fazer? Vocês têm dúvida sobre a pintura, como fazer o tronquinho? A Juliane Pereira Farias Júlia está adorando, está mandando um beijo. Obrigada, linda. Amor em Doce, parabéns pelo seu trabalho, grande profissional. Obrigada, linda. Amor em Doce, né? Isso, Amor em Doce. É a Carol Amor em Doce, se eu não me engano. Uhum. Deinha também. A Ana Lúcia perguntou, né? Ela falou assim, dizem que seu bolo é gostoso, né? Como eu faço para obter a receita? Então, aí você tem que fechar o curso comigo que vai ter depois. Pode deixar que já está nos meus projetos. Se Deus quiser, logo, logo você vai ter novidade. Me segue lá no meu canal... No canal não, no Instagram, que assim que eu começar eu falo pra vocês. Isso. Aí a Cristina... Bico, gente, porque esse bico aqui é muito grande, tá? Vou comer mãozinha. A Cristina Barreto falou, quando tiver curso, já avisa lá no Instagram. Tá, vou avisar, com certeza. A Juliana Pereira Farias Júlias falou, está amando a sua live, muito bem explicada. Obrigada. Joana Bonassetti, mais uma obra de arte. Ai, mãe linda. Ó, gente, agora eu vou fazer umas pétulazinhas aqui do lado, tá? Esse bico é um bico meio chatinho pra trabalhar, então você tem que apertar e puxar, tá? Perfeito. A Renata Lima falou assim, a sua doma é linda. Ai, você obrigada. Mandou fazer ou você comprou? Não, ela é da Fabela. Ó, é linda, né, gente, ó. E aqui é mais lindo ainda, né, ó. Eu amo a Fabi. A Nevinha mandou, torço por você, Deus te abençoe, sucesso! Amém, obrigada! A Nevinha, que é esposa do tio. Ai, a Nevinha? Isso! Oi, tia, obrigada! A Thalita Oliveira perguntou, essa é a sua primeira live? Minha primeira live não é, mas eu acho que deve ser, acho que é a terceira, tá? Isso! Que eu morro de vergonha de fazer. A Val Lindinha, cunhada, compartilhei no Facebook e Twitter. Ai, obrigada, gente, compartilha lá, tá? Show de bola pela live, parabéns. Obrigada. Ó, bem pouquinho, aí depois eu vou continuando a colocar. Eu vou pegar o topo agora. Olha, gente, aí se você quiser depois, como esse já é muito, muito brilhoso, eu não vou jogar o brilho cristal, tá? Mas o que você faz depois? Quando você vai pintar, que é mais um verde mais seco, que não tem tanto brilho, você joga depois esse brilho cristal, tá? Gente, fica perfeito. Eu vou jogar depois pra vocês um pouquinho aqui em cima pra vocês verem. Fica lindo, um brilho maravilhoso. Mas é que esse não vai dar tanta diferença, porque esse já é bem, bem brilho. Sabe, você viu que ele é meio perolado? Esse rosa seco? Ele dá esse brilho cristal, ele dá esse efeito... Quando você tinge ele, pinta ele com uma cor, né? Com uma cor que não é. Ou quando você usar o corante, porque o corante é mais seco, né? Você passa esse brilho cristal aqui nele, que ele vai dar esse efeito de perolado. Tá bom, gente? Josiane Lost. Evelyn, não te conhecia, mas estou amando te conhecer. Ah, obrigada. O seu trabalho é lindo. Sou de Guarapuava. Paraná, sempre marcando presença nas lives da FAB. Isso aí, tem que marcar presença, gente. A gente aprende muito com essas lives, né? Que a gente tem essa oportunidade de ver. Então tem que participar mesmo, porque são dicas que a gente nem imagina que pode ser feito, que ajuda vocês no dia a dia, né? Pra facilitar. Certo, a Juliana do Distrito Federal falou que é de Brasília, tá mandando um beijo. Gente, agora eu vou mostrar o topo, tá? A Juliana, do Distrito Federal, falou que é de Brasília e tá te mandando um beijo. Ah, Juliana, beijo. Obrigada por estar assistindo, viu? Boa noite.
Posso mostrar o topo? Vamos lá, gente. Todo mundo preparado? Olha, gente. É o Jardim Encantado da Fabi. Dá pra ver? Sim. Está no plástico. Gente, a Evelyn tem parceria com a Liga ETA, que faz esses topos excelentes. Né? Um beijo para a Liga ETA também, faz um trabalho parceira. Excelente. Ela trabalha muito bem, gente. Os topos dela são maravilhosos. Todos os meus topos são feitos por ela, tá? E assim, eu vou mostrar a vocês cada detalhe que ela tem e cuidado que ela tem com o produto. Por quê? A gente sabe que a higienização, tanto nós profissionais, a gente tem que ter muito cuidado. Não só por o que está acontecendo no momento, mas mesmo antes eu já tinha muito cuidado com a higiene de manipulação de tudo que a gente tem no manuseio do bolo para o cliente, né? E esses canudinhos são entrando em contato com o bolo, eles são higienizados. Eu higienizava antes com álcool já 70, antes dela colocar. E agora ela manda assim, ó, no topo para você. Pra ver? Sim, dá pra ver. E ela manda esse negocinho aqui, que é um álcool. Eu vou abrir pra vocês verem. Um alquinho que você limpa canudinho com canudinho. Por quê? A gente tem que tomar cuidado, né, gente? Com a manipulação de tudo que vai ter em contato com o bolo. Tá? E se vocês quiserem conhecer mais o trabalho dela, vocês podem entrar no perfil dela no Instagram, que é @ligaeta. Ó, como é que vem, ó, gente. Tá vendo, ó? Quem não tiver essa opção, não tem problema. Só você limpar mesmo, tá? Tem que ser limpo. Tudo tem que ser limpo. O Branco e a Val estão adorando, mandando um monte de coração. Ai, obrigada. Gente, põe o coraçãozinho aí, compartilha. Pra subir essa live aí, a visualização. E a Fábio me chamar de novo pra poder ajudar vocês, viu, gente? A Célia Pavanello falou que você está de parabéns. Ótima live. Obrigada, Célia. O Matheus está falando que está muito bonito. Gente, deixa eu limpar aqui, porque eu não consigo fazer nada com bagunça. E a Ciane Paiva fez uma pergunta. Sim. Qual a melhor massa para bolo de andar? Bolo de andar, ela tem que ser uma massa, pode ser até pão de ló. Mas tem que ser bem estruturada, tá? Mas a melhor mesmo para fazer é a manteigada, porque a manteigada ajuda a uma estrutura muito melhor. A Renata Lima falou... Desde que você faça a estrutura correta para bolo de andar, né? Isso, a Renata Lima colocou em letras garrafais, hein? Fabi, traz a Eve novamente, ela arrasa. Obrigada. Muito obrigado, Renata. Agora, o que eu faço, gente? Quando eu vou fazer o topo, dá pra ver daí? Peraí, deixa eu só colocar aqui. Eu coloco aqui na bancada, mais ou menos como eu quero que ele fique no bolo pra ter uma visualização. Eu vou levantar aqui, pessoal, pra vocês enxergarem melhor. Dele, entendeu? Olha, gente, repara que eu tô tremendo, tá? Isso. Tô tremendo aqui ainda. Então, vai. Aí eu vejo se o canudinho vai entrar todo, porque às vezes ele tá muito grande, aí eu vou e corto já esse canudinho. Isso, você vai fazer a medida, vai mostrar pra eles? Ó, esse já é pequenininho, tá vendo? Ó, então ele vai entrar. Agora, por exemplo, esse daqui, ó. Se fosse desse tamanho, o canudinho, ele ia ficar sobrando. Então eu já ia cortar um pedaço aqui, mas não vai ter necessidade. Isso. Agora eu vou colocar. Vamos virar aqui só pra cá um pouquinho. Isso, vira mais um pouquinho. Vai virando bem devagarinho pro pessoal ver. Olha, pessoal, como que ficou. Tá? Pode continuar. A gente vai dar um destaque aqui maior pra essa frente aqui. Isso. E pra essa lateral, tá? Se vocês tiverem alguma dúvida, pode perguntar, que aí eu vou falar pra Evelyn pra ela tá respondendo pra vocês, tá bom? Eu vou pedir agora para a Evelyn puxar só um pouquinho o bolo um pouquinho mais para trás. Não, eu coloquei aqui devagarinho. Certo? Espera aí que não tá aparecendo o símbolo da Fabi Encantada. Espera só um minutinho. Isso. Não, não, não. Ficou perfeito. Agora ficou perfeito. Não precisa. Ficou perfeito. Ó. Deixa eu voltar aqui. O que eu usei foi o rosa seco para pintar ele. E o verde. Tá? Com a solução do rosa e pintei. Esses foram todos que eu usei hoje.
Aqui. É a Ed... Oi, pode falar. Desculpa. A Edivane Silva... Edivane Silva. Boa noite, linda. Estou ligada em você. Estou em Recife. Ai, linda. Obrigada. Obrigada mesmo. Karine Freire está dizendo que está perfeito. E a Joyce Santana colocou graminha, graminha, graminha. Tá bom, gente, eu vou fazer a graminha. Espera só um pouquinho que eu vou lá pegar o coco e eu já volto. Marido, vai falando aí com o pessoal, não deixa ele sozinho não. Filho, pode gente. Deixar, vamos lá. Só reforçando aqui com vocês, tá? Os produtos que foram utilizados, né? Pra fazer o rosa, é o rosa seco da Fabi. Está aqui, rosa seco, perfeito. O verde para fazer as folhinhas foi esse aqui, soft gel verde, né? A solução da Fab para fazer, né? Para diluir, né? Tá aqui. E aí aqui enquanto a Evelyn tá pegando o coco para fazer a graminha, a gente vai reforçar, tá? Esse topo foi feito pela Ligaeta. Certo? Você mostrou as cores de novo? Tá. Sim, mostrei as cores já. Ó, gente, eu uso o quê? Coco fresco, tá? Pra poder fazer a graminha, coco fresco. A Maria Luísa Pereira falou, manda um abraço pra minha família. Abraço, família da Maria. A Ligaeta colocou, meu topo foi feito com muito carinho para a live da amiga Eves Bonassetti e para a Fabi Fabulosa. Isso mesmo, lindo. Ó, gente, eu vou fazer uma misturinha, tá? Com o verde da Fabi, o verde folha e com o verde menta. Aí você vai pegar, vai colocar o pozinho aqui dentro, no coco. Sabe quando vocês, não sei se vocês sabem, quando você faz aquele aveludado? Vocês já fizeram aveludado, bolo aveludado? Que é com leite ninho? Então, é da mesma forma, vocês não tingem o leite em pó? Você vai tingir o coco. Entendeu? Um flamingo na vida colocou, nossa, quero aprender... Um bolo desse lindo! Ah! Obrigada! Eliane Brito, sou de Tomé Açu, Pará. Bolo perfeito, parabéns! Obrigada, Eliane! Mari Lúcia Moraes, sou de Barra do Garças. Você vai esfregando assim, ó. Não sei se dá pra ver. Esfregando isso. Assim, peraí, só um minutinho, gente. Eu vou colocar pra vocês verem. Vou focar. E pegando, tingindo o pozinho, ó. Tá? Sim. Perfeito, enquanto ela mexe. Não, tem bastante gente, 199 pessoas. Ó, eu vou colocar aqui, ó, pra vocês verem, tá? Já chegou no tom que eu quero, eu não quero um tom mais escuro. Se você quiser um tom mais escuro, você coloca mais o verde menta. Tá? Se você quer o clarinho, você usa o verde folha. E olha o brilho que dá. Olha o brilho, gente. Pera só um minutinho, vou levantar pra vocês verem como é que tá. Olha o brilho. Perfeito. Vou descer aqui agora. A Renata Lima falou que Deus te abençoe, né? Abençoe muito o seu talento. Cristina Barreto colocou que está lindo. Ai, obrigada. Amém. Abençoe todos nós. A Luísa e a Valentina, né? E a Gi colocaram que tá lindo. Ai, obrigada. Marco Severino falou que está apaixonada. Não, apaixonada. A Fátima, né? Que é a esposa do Marco Severino, colocou que está apaixonada pelo seu bolo. Obrigada. A Valindinha, sua cunhada, falou: nossa, estou encantada. Parabéns. Obrigada, Cunha. Ô, moço, só me ajuda. Ele é meu ajudante, tá, gente? Eu coloco Sim. a graminha em cima ou coloco só embaixo? Pessoal, vocês acham que eu coloco a graminha em vamos... cima ou só embaixo? Isso, vamos fazer uma enquete aqui com o pessoal. Aí. Isso. A graminha aqui também, ou deixa o jeito que tá e põe só embaixo a graminha. Isso, e aí já vou ver as respostas. Enquanto isso, a gente espera e vai respondendo, tá? Se tiver dúvida, vão falando aí que eu vou tirando dúvida com vocês. A Célia de Oliveira Valadão Soares perguntou, qual bico você usou para fazer as folhinhas? Ixi, peraí, gente, deixa eu ver qual que é. Ele é um bico, é o 65, se eu não me engano, ele é da...
da Mago. Ele é 65 da Mago. Que ele é bem pequenininho, ó. Não sei se dá pra ver, peraí. Uhum, bem pequenininho, dá pra ver. Eu sou meia lenta, assim, tá, gente? Desculpa, com número, assim, eu sei usar, né? Agora você pergunta pra mim, o que eu mais sei é o 35 da Wilton, que eu uso pra fazer rosetinha, tá? Agora os outros, eu não sei não, gente, o... Aí a Márcia Ruano perguntou, qual o tamanho dessa forma do bolo? Essa aqui é 15, usei uma 15 de diâmetro, só que ela tem, essa altura desse bolo tá em torno de 10, mais ou menos 10 a 11, e quer falar, com o chantininho ele chega a 18 de diâmetro. É, a Patrícia perguntou, né, Patrícia Almeida, o chocolate não derrete no chantininho? No caso, as barrinhas, um abraço, Deus te abençoe e proteja sempre. Uhum. E feliz dia das mães, sou de Recife. Obrigada mesmo, viu? É, não derrete. Se você fizer a temperagem correta ou usar a cobertura, ele não derrete em contato. Uma que assim, você não vai ficar muito tempo com ele assim, né? Você vai fazer o bolo, normalmente eu faço o bolo... Se meu cliente me pede um bolo muito cedo pra retirar, eu faço na noite anterior. Agora, se ele decora na noite anterior. Agora, se é durante o dia que ele vai retirar, eu decoro o bolo no mesmo dia que ele vem retirar, tá? Então, ele não vai ficar muito tempo em contato, mas ele não derrete não, tá? Pelo menos nenhum cliente meu reclamou que eu tenha feito assim e tenha derretido. Perfeito. O pessoal tá pedindo pra mim filmar um pouco mais de perto. Eu vou chegar agora, bem próximo do bolo. Vou mostrar os detalhes do topo e do bolo, tá, pessoal? Se vocês falarem aí que tem alguma dúvida... Eu vou colocar a cor que eu usei aqui, tá, gente? Pra pintar, ó. O bacana do topo da ligaeta aqui, que vocês podem ver, que ele é todo com sobreposição, tá? Eu vou dar uma voltinha aqui pra mostrar a lateral, certo? Ele é fabuloso igual a Fábio, porque tem que ser bem fabuloso pra altura da Fábio, né, gente? Porque a Fábio é a melhor. Ela é incrível. Todos os produtos dela, assim, é maravilhoso de se trabalhar. Acabamento, perfeição, cobertura, tudo. Desde o pó, o corante agora, que é lançamento, né? E que, olha, foi difícil achar aqui na região, viu? Na loja que tem esse corante deles. E, assim, corri atrás e, graças a Deus, né, agora já recebeu aqui. Mas o pó já é antigo, todo mundo conhece, trabalha, a solução também. E te dá esse acabamento, assim, perfeito aqui no bolo, né? Perfeito, agora olha o brilho disso, olha o brilho. Aí eu vou mostrar aqui pra vocês os detalhes que eles pediram da frente do topo. Aqui é os detalhes da graminha e das folhinhas. E aqui o detalhe do tronquinho, que o pessoal também pediu, tá? Fica lindo, não fica natural, pessoal? Fica muito natural o tronquinho. Aí você faz aquela forma que eu fiz. Se derrete chocolate, se você for ter usado o chocolate nobre, você faz a temperagem. Eu faço com micril. Aí você põe na forma, tipo um quadradinho com a espátula mesmo. E quando ele estiver quase já ficando duro, você vem raspando ele com o garfo, né? Quem perdeu o início da Fábio vai ficar o início da live... Ela vai ficar salva, tá, gente? E aí, você vai conseguir... Depois você entra no canal e você assiste. Porque no início eu expliquei direitinho como que faz, tá bom? Agora, vamos tirar um print. É a hora do print, tá bom? Eu mostro, tira uma foto do bolo comigo. Ou só do bolo. Sim. A gente vai cortar o bolo pra vocês verem por dentro o bolo. Tá bom? Ó, Gustavo... Bonacete da Leste, está na live mandando um oi. Oi, meu filho, lindo, a mamãe ama. É meu filho, tá, gente? Meu bebezão, tá quase meu tamanho. Tem um, tá fazendo 11 anos, agora já é 21. O Vini da Fátima também tá mandando um beijo, tá falando que tá lindo demais. Oi, Vini, beijo, manda beijo pra mãe. A Márcia Moreira, ela lá de BH, ela perguntou onde que encontra esses produtos. Então, você tem que ver numa loja de que vende produtos de confeitaria na sua região... Que revendo, você entra em contato com a FAB e vê com eles se eles podem te indicar uma loja aí na região que tenha, que tá atendendo, ou que você veja que não tem, que você faz. Você vai no gerente dessa loja e fala assim, eu quero esse produto aqui, entendeu? Aí eles entram em contato com a FAB e aí pede para poder revender lá com eles, no local. É, o pessoal pediu para colocar graminha no pé da árvore. A maioria pediu para colocar em cima, alguns não. E a maioria aí no pé da árvore. Pé da árvore, então tá, gente. Eu vou colocar
colocar a graminha no pé da árvore. Alguns pediram só embaixo, né? Alguns graminha em cima também, né? O pessoal tá falando que está apaixonada. A Renata Lima falou muito linda, está apaixonada por esse bolo, né? Gente, como eu coloquei o topo já, não tem pouco espaço para colocar graminha. Deixa eu pegar uma colher menorzinha. A Val Lindinha, sua cunhada, perguntou se a Fabi faz o topo com o nome das clientes. Explica para ela, amor. É, esse topo, Val, Cunha, quem fez foi a Lilian. Ela que fez o topo, e aí eu pedi para ela personalizar o topo da Fabi. Então, tudo que foi feito, a Fabi não trabalha com topo, tá? A Fabi só trabalha com corante, com brilho, tá? Com os brilhos, com os corantes. Ai, gente, agora eu vou ter que colocar no pé da fada. Não adianta, não vai ter que colocar no pé da fada também. Aí ele vai colocar no pé da fada agora. Eu preciso agora só atualizar aqui que deu um pulo, um salto alto aqui, gente. Desculpa. É isso aí. A Renata Lima falou: eba, vai ter outras lives. Deixa eu pegar aqui. A Marúcia Cabral falou: Fabi, chama a professora para fazer um bolo aveludado de duas cores para nós. A Márcia Ruana falou: vocês dois são muito atenciosos. Adorei estar com vocês. Gratidão. Obrigada, Márcia. Muito obrigado, Márcia. Obrigada mesmo. Cada um que tá aí, que pegou o tempinho de vocês, separou para poder nos assistir, né? Eu agradeço imensamente. Que Deus abençoe cada um a vida de vocês. A Auristeia Araújo Alves do Nascimento mandou boa noite e perguntou que rosa é esse. Eu vou pegar o rosa para mostrar para vocês. Você mostra o rosa? Enquanto a Evelyn tá terminando de colocar a graminha, só para mostrar novamente, é o rosa seco, tá? Da Fabi. Tá aqui. Ó, rosa seco. Estou focando somente nele enquanto a Evelyn tá terminando a graminha, né? A decoração. Seria esse, tá? Que é o rosa da graminha. Ou, desculpa, do bolo. O rosa do bolo. E o verde, né? Da graminha. Esse é o brilho cristal, perdão. Presta pra mim o verde, por gentileza. Esses dois. O verde, a Evelyn fez uma mistura, tá? Opa, perdão. As folhas foram. Que é... Isso, eu vou mostrar a folha. É esse verde aqui, ó. Opa, perdão. Pera aí, vamos focar aqui. Verde menta, tá? Da Fabi. Esse aí foi feito a graminha, junto com folha verde. A Evelyn fez uma mescla, né? E aí, ela fez a graminha. Pronto. E para fazer as folhinhas, ela usou o corante soft gel no chantininho. Perfeito? Então agora eu vou voltar aqui, vou tirar de lado as coisas. Vocês gostaram, pessoal? E aí? Para encerrar agora, eu peço que vocês tiram o print, reposta lá, marca a Fabi, me marca, pede para a Fabi para voltar, para poder dar bastante like, bastante curtida, bastante coraçãozinho. Vai lá no Insta da Fabi. E me pede pra eu voltar pra poder ensinar com vocês, tá bom? Agora é a hora do print. Vou tirar uma foto. Perfeito. Pera aí que agora eu vou focar aqui, gente. Vou tentar caprichar o máximo na foto. Peraí, deixa eu colocar os produtos que eu Isso, a Evelyn vai colocar os produtos. Você não pode encostar no bolo, né, gente? Porque eu já fiz isso, tá? Eu fui tirar foto. O que que eu fiz? Vira pra você pra se acertar bonitinho. Eu encostei no bolo. Tombou, encostou no bolo. Gente, vocês não têm noção do desespero que eu fiquei. Enquanto isso, você responde a Ivone Tomás. Oi, Ivone. Posso congelar o chantininho? Olha, tem algumas pessoas que congelam. Eu não gosto, porque eu já congelei pra ver como é que fica, né? A gente tem que fazer pra poder testar. E quando você tira, ele não fica num ponto, ele fica mole, fica parecendo um marshmallow, entendeu? Então, eu, Evelyn, tá? Eu não aconselho, tá bom? É preferível você bater ele fresco, tá? Pra poder usar ou algumas horas antes, ou tem algumas confeiteiras que batem um dia antes. Eu não gosto de bater um dia antes. Eu gosto de bater na hora,
Ou, tipo assim, igual bati hoje, uma hora e meia antes, porque fica mais fácil você espatular e não fica tão duro. Tá bom? Espatular não, desculpa, gente, pra hidratar. Perfeito. Vamos lá, gente, então, para a hora do print Vamos e agora, da print, foto. Eu vou a pegar a foto. foto agora, para tirar uma foto bem bonita. Vamos lá. Vamos focar aqui. Opa, peraí um minutinho. Perfeito. Eu vou passar o celular para Evelyn para ver se ela gostou da foto, tá, gente? Que eu só tiro a foto. Ela fala que eu não sou muito bom com foto. Não é muito bom, não, gente. Tira uma foto só do bolo agora. Vamos tirar Pra só poder uma postar lá foto só no do bolo Insta. agora, para Evelyn postar no Insta. Vou tirar uma foto aqui só do bolo, só um minutinho, gente, por gentileza. Opa, peraí que tá desfocando o topo. Casa da luz. Isso. Opa, perdão. Só mais um minutinho. Show. Ver as duas fotos se estão de acordo. Tá bom? Perfeito. Agora eu vou cortar, tá, gente? Só pra vocês verem. Isso. Antes E eu da vou Evelyn cortar cortar. atrás. Antes de você cortar o bolo, nós vamos fazer um 360 para todo Ah, mundo tá ver como bom, ficou a graminha em então. cima. Pessoal, essa é a graminha em cima que todo mundo, né, estava pedindo. A maioria pediu. Quem não pediu, eu peço desculpa, porque eu vi pela maioria, tá? E aí, só para vocês terem uma ideia, são os detalhes da parte de baixo, os detalhes das folhinhas e dos tronquinhos, ok? Os detalhes da folhinha caindo aqui, né? Do lado da fada do tronco. Aqui nós temos o detalhe do topo com a graminha, tá? Como que é o nome desse bolo? É bolo. É tipo. É Fábio Encantada. É o bolo da Fábio Encantada, tá, gente? Esse é um 360 para vocês verem no detalhe. Vou passar aqui devagarinho. E aí eu já retorno para Evelyn fazer o corte do bolo, tá bom? Vamos lá, deixa eu só colocar Tô aqui. tentando achar o link desse lado Agora. E ela tá tentando, né? Deixa eu retornar aqui agora para ver as perguntas. Gente, fala que a pinta aqui, ó, fala que a, eu não sei, não consegui achar papel com número. Ó, pessoal, não tô conseguindo achar papel com número, tá? Vocês entrem em contato com o pessoal da VM, que é essa espátula que me perguntou, tá? E fala que você quer a espátula da Eli. Essa daqui, ó. Se vocês quiserem printa a tela aí, ó, dá um print da Eliane Souza, tá? E fala que vocês querem essa espátula, que é esse efeito daqui desse lado que eu usei. E tem esse efeito aqui também. Maravilhoso. Ela tem outras espátulas, um trabalho mais lindo que o outro, tá? E agora, Para terminar, você vai fazer o corte do bolo, é pra isso? terminar, eu vou cortar o bolo. Perfeito. Vou aproximar um pouquinho mais aqui, então, para ver como que você corta o bolo. Evelyn, esse bolo é um bolo um pouco mais alto, é isso? Então você vai Sim. aproveitar e vai ensinar a gente como que se faz o corte de um bolo um pouquinho mais alto, é isso? Gente, ela. Show de Poxa, bola. tá útil ou O agradável? Eu tô útil é o tentando achar agradável. aqui só A Evelyn agora vai procurar, né, passar para vocês como que é feito o corte do bolo um pouco mais alto. E aí ela vai mostrar as camadas, né, do bolo, como que ela faz direitinho, tá bom? O bolo alto, gente, a gente nunca corta assim, sabe? Igual o pessoal corta. Como eu posso explicar? Como se fosse o corte de um Como se fosse queijo, né? corte de um queijo que você corta no meio e corta. O bolo redondo se corta. Ai! Ai, eu estragando, né? O topo, gente. Reto, tá? Se corta reto. Sempre com um apoio. Eu vou apoiar vou conseguir se eu consigo apoiar na tábua pra vocês. Tá bom? Dá pra ver aí? Dá. Não, tá vendo? Dá pra ver. Eu vou aproximar um pouquinho aqui, gente, para vocês terem uma noção melhor, tá? De como que é o corte. Enquanto Você a Evelyn. sempre apoia um prato, alguma coisa, tá? E você vem e corta aqui, ó. Tomara que a bailarina não rode. Deixa eu tirar aí da bailarina, que é melhor. Você vai tirar da bailarina? Só um minutinho, gente. Desculpa, a Evelyn tá tirando da bailarina para fazer o corte perfeito aí para vocês e não terem dúvida, tá? só então, não olha a sujeira do meu tapetinho, tá? Porque corante, tudo quanto é cor. Deixa eu virar pra cá. Isso.
Ó, tá vendo? Corte. Aí você vem e corta assim, ó. Essa é a forma correta de você cortar um bolo alto. Tá bom? É assim. E ó, bolo dentro. Agora a gente vai virar o bolo pra vocês verem como que ele fica. Esse... Opa, perdão. Tá longe do bolo. Esse é o bolo por dentro, pessoal. Tá ok? Tá bom, gente? E ó, vocês estão vendo que com o bico, o trabalho do bico que você faz, fica certinho aqui, ó. Igualzinho à lateral. A quantidade de chantilly você coloca de um lado, você coloca do outro, você coloca em cima, eu coloco menos. Então é uma dica, sempre usa um bico, se não tiver o bico, você pode usar só a manga mesmo, tá? Pra poder espatular, tá bom, pessoal? Eu queria agradecer mais uma vez a participação de vocês, por ter ficado esse tempinho comigo, tá? Aqui no canal. É, entra lá, curte, me segue no Instagram. Eu agradeço imensamente cada um que esteve comigo, espero ter conseguido passar um pouquinho do que eu sei, que não sei muito, né? Tenho muito ainda pra aprender, mas um pouquinho que eu sei, eu espero ter conseguido passar pra vocês. E se vocês tiverem alguma dúvida, pode me chamar no inbox lá do Instagram, tá? Que vai ser uma honra atender vocês. E não esqueçam de me seguir, viu? Muito obrigada e boa noite. Espero que vocês tenham gostado. Vamos só responder algumas últimas perguntas, então? Sim, vamos lá. Vamos. O pessoal colocou aqui uma ideia... E é uma ideia muito bacana. Uhum. De você sortear o bolo no final da live. Ah, tem muita gente votando aqui. Tem que ser da região, né? Mas a próxima live eu sorteio. Isso. Tá bom? Ó, pede pra Fábio mais uma live, eu faço um bolo e sorteio. Mas aí tem que vir buscar no máximo no dia seguinte, né? Por causa da... A gente tem um tempo de durabilidade do bolo. Isso. E o pessoal tá perguntando, que recheio que é esse, Evelyn? Esse é um recheio mousse trufado, meio amargo, com geleia de morango. Perfeito. Nós não temos aqui mais perguntas. A Evelyn agora vai se despedir. Agradeço a todos que participaram. É, peço desculpas aí se eu errei ou esqueci de ler algum comentário, que vinha muitos comentários, às vezes a gente se atrapalha. Então peço desculpas. E muito obrigado por acompanhar a live. Eu espero que vocês tenham gostado. E agora a Evelyn vai se despedir. Boa noite, gente. Beijo, fiquem com Deus e obrigada, viu? Tchau, tchau.